Oi, Wendy, tudo bem? Oi, Alô? Marcelo, tudo e você? Tudo lindo. Wendy, eu entrei uma vez nesse computador como Brisbane Trade Center e eu não sei como trocar o nome. Ah, tá. Tudo bem. Ah, não, tá aqui. Ô, Gera, tu tá mudo, nós não estamos escutando, É, menino. tira seu mute aí. Deixa eu tirar para você. Peraí, agora sim, tá ouvindo? Vamos. Por que que não funciona meu vídeo? Abre sua câmera. Tá funcionando, ela não tá fechada. Ai, ai. Ligue e liga ela de novo, às vezes ela funciona. Deixa eu talvez sair e entrar de novo. Vamos fazer assim. Daniela, pode? Aê, amiga! Ai, amore. Obrigada, amiga, de ter trocado o nome. Tem, sei lá, 5 mil Danielas nessa Gold Coast. 25 Amandas. Ai, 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 ai. Entre e sai de novo, Marcelo. É, acabei de fazer isso. Esse computador uma vez funcionou, te lembro, e outra vez não funcionou. Entra pelo seu celular, então. Você vai usar material? Sim, eu tenho a apresentação depois, né? Você mandou lá para mim, Marcelo. Eu posso passar para você se quiser. Mas aí eu não vou saber que parte tu tá, seu amigo. Você pode olhar a tela dele. Eu. Você pode Não. clicar na tela do Marcelo e assistir. Ah, tá. Marcelo, daí tu faz o. Passa. Tu põe. Tu faz o share da tua tela, né? Isso, exatamente. Deixa eu abrir ela aqui então, peraí. Rogério, Obrigada, Rogério. senhor, pelas pessoas Oi. que entendem de informática. Como é que tu fez esse fundo aí, Wendy? Ah, meu filho, agora eu tô ficando expert. Rogério, na primeira aula que o Silvio apresentou, a gente ainda era pré-corona, né? E aí ele botaram ele no telão, né? E eu tava sentado lá no fundo, até me assustei com aquela carranca assim, falando, né? Parecia o personagem de 1984. Wendy, Oi? eu queria falar meu nome, Amanda Sobrinho. Ah, Amanda, obrigada. Nada. Eu vou ainda abrir aqui a lista de vocês. Mas a sua parte é a segunda parte, né, Marcelo? Sim, senhora. Por isso eu estava pensando, Marcelo, em pegar o outro computador e ligar o outro. Então, Dá eu vou tempo. fazer isso. Eu vou Dá fazer tempo. isso. Ó, Lia, ficou até Lia Scott. Tudo Olá. bem que a Lia só tem ela, mas, gente, facilita a vida da pessoa que tem que estar ali na lista. Quem é você que está com o nome de Jorge, mas é uma mulher? Eu, Dani. É que eu sou a Da Daniela Battaglia, tudo bom? onde? De Byron, né? Daquelas Isso, conversas é. profundas e tal. Tá. Então, eu estou usando o computador do meu marido, por isso que está esse nome. Obrigada. Obrigada, eu. Boa noite, gente. Boa noite para todos. Boa Boa noite. noite. Boa Boa noite. Rona, Tucci. Tô aqui. Ah, muito bem. Eu só tô pensando que praia é essa que é onde tá, gente. Tá um sol lascado lá, Não conhece, não, é, Mar? viu? Mar só trabalha, talvez Mar tá no pé. Mediterrâneo, meu filho. Mar Mediterrâneo, Líbano. Ai, achei a lista, gente. Graças a Deus, que agora tem que ser tudo no computador. Tô achando que a Wendy está no banheiro e está escondendo da gente. É, então, agora tem que ter todas as estratégias, né? Depois do seu vídeo, Gera, quem melhor for. Né? Deixa
deixa eu pôr aqui, Daniela Battaglia, né, Daniela? Isso, é Daniela Battaglia. A Bárbara Lengler tá aqui, não? Eu vou olhar. Má, deu a hora. São 7 horas. A gente tem que colocar que a gente tá. Você colocou aí? Não. Maravilha. Já gente. Ouvi você, Michelle. Eu vou pôr aqui vocês duas. Ah, obrigada, oi. Michelle e Daniela. Quem põe para gravar é você, né, Wendy? É, peraí, vou pôr agora, amor. Peraí. Vou. Isso, Gero. Já vou pôr. Já tá no recording, não? Não, eu dei um pause. Tá? Tá, tá recording. Aparece para mim, pelo menos. É, tá sim. Ok, então, gente, boa noite para vocês. A gente sempre gosta de começar o nosso trabalho com uma prece, né? Uma prece de abertura. Hoje a gente tem o prazer da companhia do Rogério, que, coitado, tá lá na madrugada no Brasil. Ele tá no passado, gente. A gente já tá, tá no passado, né? Então, seja muito bem-vindo, Rogério. Depois você fala um pouquinho com a gente. E então a gente vai fazer a nossa prece de abertura. E tem algum candidato, assim, que esteja aquecido, com muita vontade de fazer abertura ou não? É, parece que sim, né, Milene? E aí, tá no ritmo ou não? Pelo silêncio ensurdecedor. E como quem está mais na tela principal é a Natushi, por eleição livre e espontânea pressão, é você que vai fazer, Natushi. Tá bom? Aprendi isso com o Gera, tá? Só para você ter uma ideia. Olha só. Tá? Então, vamos... Gera é Rogério, tá? Só para ficar claro para todo mundo. Isso. Então, faz para gente, por favor. Vamos lá. Sim, vocês estão me ouvindo? Sim. Sim? Ah, então tá bom. Então, eu vou fazer sim. Então, vamos acalmar nossos corações, acalmar a nossa mente, para nos fazer presentes nesse momento, nessa linda oportunidade de estudos, de ampliar nossos conhecimentos, de relembrar aprendizagens anteriores, de aprimorar a força do nosso pensamento, a força da nossa caridade, juntamente com os nossos amigos espirituais, que estão trabalhando juntos em prol desse lindo trabalho de amor, de caridade, de fé, compartilhando conosco aprendizagens e conhecimentos. E que nós consigamos levar tudo que nós aprendermos hoje para o nosso dia a dia, para a nossa vida, nossa semana, e consigamos manter nosso equilíbrio hoje e sempre. Peço licença para iniciar os trabalhos, assim seja. Graças a Deus. Obrigada. Gera, é com você. Podemos começar? Então tá joia. Peraí. Pessoal, primeiro. Aí é boa noite já, né? Então, boa noite, pessoal. Aqui parece noite ainda também, então tá meio parecido. Pessoal, primeiro agradecer a oportunidade, é a primeira vez que eu me apresento aí, né? Então, assim, agradecer de estar podendo estar com vocês agora. Para mim é muito legal, porque, assim, eu vou falar de um tema que é religião natural, né? E é interessante porque eu estava há um tempo já, eu não digo longe do espiritismo, mas eu estava longe do centro espírita, né? E agora estou indo para um centro espírita na Austrália, e eu estou achando mais barato isso. E estou tendo condição de estar com vocês nesse momento, então é muito legal. Então, eu vou começar aqui, né? Como eu disse, falar sobre religião natural, né? Que bacana isso aí. Então tem um negócio aí que o pessoal fala que é Deus, né? Tem Deus. O que é Deus, né? Quem é esse cara? O que é isso, né?
Bom, eu não vou falar disso agora, porque vai ter uma, mais pra frente, acho que na sexta aula vai ter alguma coisa sobre isso. Eu vou falar o que é esse cara aí, ou esse negócio aí, que é Deus. Mas, enfim, tem Deus. E Deus, a gente está de alguma maneira ligada com esse cara, né? Mas como é que se dá essa ligação? Como é que a gente se liga com Deus, né? Então, pode ter várias formas, né? A gente pode ter essa ligação com Deus, será que através de e-mail, né? Será que a gente conversa com Deus através de e-mail, através do computador? Não sei. Será que ele manda mensagem pra gente no WhatsApp, né? A gente tá sempre em contato com tanta gente. Ou será que a gente vê algum vídeo no YouTube que a gente consegue, né? Hoje em dia a coisa tá tecnológica, né? Mas tem um desenho aqui que eu não sei se vocês conhecem esse cara. Esse é Deus. Esse é Deus do Carlos Ruas, é um quadrinista aqui brasileiro, um sábado qualquer, não sei quem de vocês conhece, é bem interessante. Eu usei alguns desenhos dele para ilustrar essa apresentação. Pode ser que não seja assim, pode ser que Deus seja mais tradicional, né? Então pode ser que ele seja através da TV, ou através do jornal, né? Tem gente que ainda lê jornal, né? Ou, de repente, manda uma carta pra gente. Será que é assim que a gente faz a ligação com Deus? Acho que não. Eu acho que, às vezes, pode ter outro jeito, né? Qual seria? Será que ele manda pra gente algum tipo de representante? Então, tem esse cara aí também, que é o tal do Moisés, né? Parece que ele veio aí, deixou uns mandamentos, né? Tem esse outro aqui. Não sei se já ouviram falar dele, né? De Jesus. Ou quem sabe se ele manda pra gente uns espíritos, né? Pra passar os recados, né? Pode ser também, né? Ou vai saber. Como é que dá essa ligação com Deus que a gente tem? Bom, o que a gente costuma dizer, né? Na verdade, não é a gente, né? Existe a Gênese, que é um dos livros da codificação, fala das revelações, né? Então é muito bacana isso, porque ela fala que teria uma primeira revelação, que é Moisés, né? Que trouxe pra gente algo bem interessante. Aí vem Jesus e dá uma repaginada nesse negócio, dá uma ampliada nos conceitos, dá uma melhorada aí, vem uma segunda revelação. E aí, olha que bacana. Na segunda metade aí, em meados do século XIX, aí chega um cara aí, um tal de Kardec, que faz a codificação espírita, né? Lá na França, interessante esse cara. E assim, lá na Gênesis está escrito que essa seria uma terceira revelação, né? Interessante. Só que aí, cara, essa é uma coisa que sempre eu estudei, desde que eu comecei a estudar espiritismo, uma coisa que sempre me pegou bastante. Revelação, né? A revelação é aquela coisa da gente, alguma coisa que está oculta que a gente fica sabendo. Então, sob esse ponto de vista, realmente houve essas três revelações, né? Agora, eu considero isso uma coisa muito didática, né? Uma forma da gente entender as coisas, como as coisas vão evoluindo. Mas tem algumas coisas que, se a gente for levar isso muito ao pé da letra, né? Não entender que isso é um contexto de coisa, a gente acaba esquecendo, né? Que, por exemplo, será que a turma lá do Oriente foi esquecida, né? Lá Jesus não é tão popular, né? Será que... E o Espiritismo lá no Oriente, né? Vocês estão aí mais próximos, né? Da Ásia. Como é que é essa questão aí? Então, assim, essas revelações todas foram... Não foi para todo mundo, pelo jeito, né? Nem todo mundo teve essa revelação. E outra coisa que eu me pergunto é, será que Deus só manda mensageiro? Que ligação é essa? Uma via de mão única? A gente não tem essa conexão com ele direta? Assim, a gente só recebe... As coisas só são reveladas pra gente? Então, assim, isso é uma coisa que às vezes eu fico me perguntando, né? Aí, eu acho que Deus... Essa é uma liberdade minha, né? Eu acho que Deus é um pouquinho mais construtivista. Não sei se, né? Ou seja, tem aquela coisa meio... de você construir junto, né? Esse é um conceito de você fazer, de você interagir com Deus e ir conhecendo Deus e conhecendo tudo isso. Então, a gente aprende e cresce com constante interação com o divino, né? Várias religiões servem instrumento para exercício da nossa religiosidade. Aí é bom a gente perceber. A gente fala de religião e religiosidade, né? Vamos falar um pouquinho disso. Então, tem várias religiões aí, né?
então, o hinduísmo, o judaísmo, o cristianismo, né? Que elas ajudam, faz as pessoas ao longo, no mundo todo estarem em contato com o divino, né? E exercendo a sua religiosidade. E aí surgiu, como eu disse, o Kardec, né? Lançou aí o espiritismo, né? E aí a gente acha mais moderno, né? Acho que a gente é bom pra caramba, né? Pô, espiritismo é o futuro. Todo mundo tem que conhecer o espiritismo, que um dia vai ser bacana que nem a gente. Só que, assim, a gente ter esse contato com Deus, a gente conhecer a verdade, né? A revelação, é muito mais que isso, né? Pelo menos, é a gente exercer essa religiosidade, independente de ser espírito ou não, né? É uma coisa muito mais natural, né? Eu digo que é como a eletricidade. Vocês chamariam a eletricidade, isso daí, como natural, né? Uma tomada, alguém pôr num, né? Você pôr dentro da tomada, aí você leva um choque, né? Mas isso é natural? A eletricidade sempre existiu, né? É natural. A gente conseguiu instrumentos para usar a eletricidade, mas ela é natural. É o mesmo jeito que a nossa religiosidade, né? Ela é natural. A gente tem religiões, a gente tem um monte de instrumentos, né, que ajudam a gente a exercer, mas ela é uma coisa natural. Então, não depende se é espiritismo, se é hinduísmo, se é o cristianismo como um todo, você não interessa. A religião é uma coisa, a religiosidade é uma coisa natural, né? Como a eletricidade. Anhamed, né, ele cita o Livro dos Espíritos, né? Ele diz: podemos dizer que sobre a existência de Deus, que é um sentimento instintivo que todos os homens trazem em si, a religiosidade apresenta-se como um fenômeno natural, né? Ele pega do Livro dos Espíritos, a questão número 5, né? Como será, então, a religião do futuro, né? Será que a gente vai adorar alienígena, né? Os ETs vão invadir o nosso... E a gente vai adorar alienígena? Como é que vai ser essa religião do futuro, né? E esse trecho, esse texto do Hamed, que chama Religião Natural, que está em indicação de leitura aqui para a aula de hoje, né? É muito legal, que ele fala sobre a religião do futuro, né? Ele fala que a religião do futuro será reconhecida como uma realidade interna. Será vivenciada individualmente pela criatura que superou o ser religioso e desenvolveu em si o ser religiosidade, ou seja, foi além. Né? A religião do futuro é nossa, é interna, né? É a nossa forma de ligação com Deus, é a nossa forma de ter esse contato mais íntimo e mais bacana com Deus, né? Com a divindade, com isso que é Deus, né? Que eu, como eu disse, eu não vou entrar nesse mérito hoje, né? E aí, como que se dá essa ligação, né? Esse texto do Hamed, ele fala que isso se dá através da selfie, né? Eu vou deixar depois o Marcos, se quiser complementar, que eu sou engenheiro, né, gente? Então, eu ficar falando de selfie, de imagudei, essas coisas, não é muito a minha praia, né? Mas, assim, o que eu consigo entender disso é que existe aí, como se tivesse aí fosse um ambiente onde a gente consiga fazer essa comunicação, né, com Deus. Onde a gente exerce a nossa religiosidade, né? E assim, na verdade, pelo mundo a gente exerce a religiosidade de várias maneiras, né? Essa coisa que desperta a religiosidade na gente não é só através de religião, né? Futebol é a religião para muita gente, né? Eu sou corintiano, eu sei disso. Assim, mas tem que tomar cuidado com esse tipo de coisa, né? Assim, o que que a gente foca? Como é que a gente dá vazão a essa nossa religiosidade, né? Tem gente que dá através da música, né? Tem gente que dá através do cinema, né? Puta, uma religião fantástica, a religião do Star Wars, né, cara? É um bando de fanáticos, eu sou um deles, né? Isso é uma religião também, né? E assim, outra coisa interessante é o seguinte, tem gente que tem essa religião, né? O materialismo exacerbado, né? E assim, de uma certa maneira... É o que Hamed também diz nesse texto, né? Que não existem materialistas, né?
somente a gente exercitando um canal diferente para fluir essa energia que vem da função religiosa da psique. Depois você explica isso melhor, tá, amor? mas brincadeira à parte, assim, é aquela coisa, para onde que a gente está deixando fluir a nossa energia, né? Como é que a gente está lidando com a nossa religiosidade? E aí, tem uma coisa interessante, eu peguei o momento é muito interessante para a gente falar sobre esse assunto, né? De como é que a gente está imaginando isso. Hoje a gente está no meio de uma pandemia, né? E a gente está assustado, né? Com esse vírus, né? Com o coronavírus. E assim, eu não deu para preparar essa, não deu para eu deixar de pensar nessa aula hoje e não conseguir relacionar com o que está acontecendo no mundo hoje, né? A gente está desesperado, a gente está preocupado. Falei, meu, o que vai acontecer com as pessoas que a gente ama, com a gente? Será que vai, será que não vai? Assim, a coisa está uma balbúrdia, né? Mas o que será que isso significa? Será que isso, de alguma maneira, está ajudando a gente de alguma forma, né? Talvez se a gente serenar um pouco, né? Acalmar um pouco. E pensar o que isso está fazendo a gente pensar, assim, é um momento que a gente está em casa, está com as pessoas que a gente gosta, a gente está tendo tempo de falar com as pessoas que a gente gosta, a gente está tendo tempo de pensar no mundo, né, em solidariedade, você vê quanta coisa está acontecendo em razão disso, que é positiva, né? É lógico que a gente não vai ignorar assim, a parte ruim, né, o que o vírus traz de sofrimento e tudo mais, mas como é que a gente pode encarar isso de uma melhor maneira? Né? E como é que a gente pode, enxergar isso no mundo, liberando o que é de bom nas pessoas também, né? E como que isso faz com que a gente se conecte melhor com a nossa religiosidade, né? Como é que a gente se tranquiliza, fica mais sereno? Ontem eu fiquei uns 10 minutos conversando no telefone com a minha avó. Ela tem 94 anos, está isolada na casa dela. E a gente está falando com ela ao telefone, e assim, eu fiquei 10 minutos falando com ela, mas foi super divertido. E assim, é uma coisa simples, é uma ligação de 10 minutos. Quanto tempo eu gasto para conversar com a minha avó no dia a dia? O dia vai tomando conta da gente e eu não faço isso. Eu não vejo a minha avó. E ontem eu fiquei 10 minutos conversando com ela, foram 10 minutos maravilhosos, né? Assim, o que a gente está tendo a oportunidade de fazer? A gente começou a fazer aqui em casa, os meninos, meus filhos, eu tenho dois filhos, eles estão estudando em casa, né? Estão tendo aula online. E assim, imagino que vocês devam estar fazendo isso aí também, coisa parecida, mas assim, a gente, além dos estudos, a gente estipulou que todo dia tem um horário da família, onde a gente senta, joga um jogo de tabuleiro, faz um quebra-cabeça, desenha, né? Coisas que a gente não tinha tempo para fazer, né? Então, assim, é lógico que, como eu disse, a gente não pode ignorar o problema que a gente tem na nossa frente, mas vamos serenar, né? Vamos pensar, vamos entrar em contato com o que é de bom, com o que é divino dentro da gente, né? Essa altura do campeonato, eu vou passar um vídeo assim, que eu imagino que muitos de vocês tenham recebido, mas tenham recebido ou não, tenham visto ou não, eu acho que vale a pena. Que é uma letra bem bacana e é uma mensagem que eu achei legal, que tem a ver com isso, né? Será que dá para ouvir o som? Tá com som? Não, tá sem som. Peraí. Tá sem som. Ué. Talvez você tenha que tirar do seu fone agora, deixar no externo. Já. Ah, deixa eu fazer isso então, peraí.
Bom. Só um minuto, gente. Uhum. Só um minuto. Deixa eu sair daqui. Ah, peraí, agora aqui. Estão me ouvindo? Sim. Sim. Então, aí, para fechar, né, para finalizar, é assim, pegar o que disse Paulo de Tarso, né? Não sabeis que sois um templo de Deus e que o Espírito de Deus habita em vós, né? Então, esse é o questionamento com que eu termino aí a apresentação, né? Nós somos um templo, né, de Deus. A gente tem que se conectar, né? Naturalmente, né? A gente não precisa de nada mais do que a gente mesmo, do que o nosso coração para ter isso, né? Para ter essa conexão e liberar o que há de melhor na gente. É isso, galera. Não sei se vocês têm alguma colocação, mas para falar era isso que eu tinha até agora. Gera, eu quero te agradecer muito, né, pela reflexão, porque eu acho que você traz uma visão muito importante para a gente pensar um pouco no quanto a religião natural está dentro da gente, né? Todo o conhecimento leva um pouco para refletir de que o reino de Deus está dentro da gente, né? A gente ainda tem bandeiras, né? A gente ainda veste bandeiras, a gente ainda tem espiritismo, cristianismo, islamismo, judaísmo, mas a religião natural é muito maior do que tudo isso, né? Segundo, um dia, eu esqueci o nome, o Zé Ramalho diz que em 2600, mais ou menos, automóveis não usam gasolina e, com certeza, segundo ele, seremos todos pertencentes a uma só religião, né? Acho que é interessante a sua contribuição para a gente pensar um pouco na importância e na grandiosidade da religião natural, né? Gratidão mesmo. É isso. Eu acho assim, a gente deixa passar, né? A gente se apega muito à forma, às vezes, né? A gente não se apega ao que está realmente, ao que a gente sente, a essa conexão que é... que vai além, que a gente não consegue nem explicar às vezes, mas a gente se apega à forma e fica naquilo, né? Isso que eu falei muito sobre o coronavírus, o que está acontecendo, né? Faz a gente pensar nisso, né? O quanto que a gente não se apegou à forma, à rotina, né? E o quanto que a gente não precisa olhar para dentro agora para poder olhar para o próximo, né? Então, isso é uma reflexão bacana que eu acho que a gente pode fazer. Alguém mais alguma coisa? Ou... Obrigada, viu, Gera? Nada. Obrigada. Obrigada. Adorei. Gente, para de agradecer, porque é o que tem que agradecer. Como eu disse, eu estou muito feliz em poder estar com vocês aqui, porque, assim, de novo, né? Eu estava exercendo minha religiosidade, mas estava longe do centro espírita. Eu trabalhei anos, conheci minha esposa na Seara, onde eu conheci o Maher e a Wendy, né? Trabalhei anos lá, aí saí, mudei para Belo Horizonte, Rio de Janeiro. No Rio de Janeiro eu ainda trabalhei num centro espírita lá, mas desde que eu voltei para São Paulo eu não tinha mais participado disso, que sempre foi para mim uma coisa muito interessante, fez parte de mim, né? E agora eu tô voltando aí na Austrália. Resgatado! Né? Isso aí, valeu, gente. O Gera, gente, é a prova de que, daquilo que a gente aprendeu, que do nosso rebanho, nenhuma ovelha se perderá. A nossa função é obsediar os trabalhadores do bem e trazer eles de volta o tempo todo, tá? Tá certo. Vamos lá, Marcelo. Passando a bola para o Marcelo Falcão. Então sou eu. Cadê? Cadê você? Opa, essa é a última transparência.
Mas eu acho que fica bastante interessante para continuar nesse ritmo, assim. Porque esse aqui é meu amigo. O nome dele é Kanzi. O Bonobo. Ou Bonono, dependendo da língua. Bonono é um tipo de chimpanzé, como vocês podem ver, né? E esse é o único animal vivo que se comunica com seres humanos. Em todos os aspectos, Lia, não vai ficar me odiando aí. Porque ele aponta para essas figuras que vocês estão vendo lá direito. E ele faz frases. Esse macaco, ele faz comida. Ele faz comida na panela. Ele faz fogo. Ele sabe fazer fogo. Ele faz um monte de coisa. Ele está ensinando os netos dele a conversar dessa mesma maneira. Mas esse bicho nunca fez nenhuma pergunta na vida dele. E esse é o momento que eu queria chamar a atenção de vocês, porque a gente lutou com muitas e muitas reencarnações para ter o nosso pedacinho de livre-arbítrio para fazer perguntas, né? Então, por favor, se lembre de perguntar, né? O Gera aí tem um conhecimento terrível. E eu não sei nada. Então, se vocês aproveitam que ele está aí, que ele vai responder as dúvidas da minha apresentação. Agora, vamos ver se eu consigo ir para a primeira página, né? Como é que faz? É, Lia, se prepara aí, Lia, que você vai ter que treinar meus gatos para criar frase agora. É, então. Vamos lá, pessoal. Vamos lá, que são poucas essas transparências, só 74. Primeiro, vocês já viram o meu estilo, né? E eu quero pedir desculpas para quem não entendeu isso ainda. Eu acho que o assunto é muito sério. A gente está falando um assunto muito sério aqui, que é os ensinamentos de Jesus. Eu não posso bater na mesa, senão faz um barulhão. Mas, seriedade é uma coisa, sisudez é outra. Sisudo é o político brasileiro, é aquela carranca, assim, ó. Esse é o sisudo. Sério é quando a gente fala com alegria de um assunto que é importante, né? Então, eu dou essa visão. Porque com Jesus o jugo é leve e o fardo é suave, ou vice-versa, eu nunca me lembro. Porque Jesus também falou em aramaico, né? Como é que eu vou saber? Então, como é que a gente não vai ficar alegre com isso, né? Como é que a gente não vai ficar alegre quando a gente fala de Jesus? Tem que ficar, yes! Agora nós vamos falar do assunto que interessa. Ainda mais quando a gente fala de Kardec, e Kardec veio nos explicar com clareza os detalhes da coisa toda. Então, vamos ver se agora meu botão aqui não funcionou por alguma razão. Socorro, aqui tá. Então, o Kardec, vocês acham que ele foi o inventor do Espiritismo? O fundador do Espiritismo? Nada disso. Kardec foi o codificador do Espiritismo. E codificar significa reunir em uma obra textos, documentos, etc. Eu peguei esse dicionário, coligir, compilar. E coligir é juntar ou reunir o que está disperso. E compilar é reunir textos, diversas fontes em uma única obra. Por que está passando uma linha amarela ali na minha tela? Eu não sei. Vocês estão vendo uma linha? Você deve estar desenhando aí na sua tela, Marcelo. Não, não, eu não estou nem tocando no mouse, eu mostro aqui. Eu fui a Mari, eu não aguentei, tive que experimentar essa caneta. Desculpa. Ai, Mari! Desculpa! Ótima, Mari. Apaga esse risco aí, Mari. Brincadeira. Não, deixa o risco. Deixa o risco da Mari. Ah, já foi, olha lá. Então, e codificar também significa elaborar mensagens que possam ser facilmente compreendidas. E agora, momento recordar é viver. Eu hoje acordei pensando em você na apresentação do nosso amigo Marcelo, o Marcelo do bem, porque eu sou o Marcelo do mal ainda, né? Ele explicou pra gente que esse menino Kardec, que está bem sisudo nessa foto aqui, ele era um excelente pedagogo, ele era um cientista. E eu não sei se vocês pegaram, porque ele falou lá nas entrelinhas, que o nosso amigo Kardec, ele era um materialista. Até ele ser apresentado às mesas falantes e até ele ver que tinha alguém com inteligência falando pelas mesas. E aí que é a beleza da coisa, seu Maher, porque eu sei que isso aconteceu exatamente como aconteceu comigo. A gente lê o Livro dos Espíritos e vê a lógica. A coisa lá vai num crescendo e vai
se formando e vai se intrincando uma na outra, e a gente se converte ao Espiritismo pela lógica e pela beleza que ele aparece. E aí, então, nós estamos falando hoje da codificação espírita, e a gente não pode falar da codificação espírita sem falar do livro que é o primeiro livro e talvez o mais importante, que é o Livro dos Espíritos. E o que é o Livro dos Espíritos? Vocês se lembram das datas? Por favor, não precisa olhar a data, que isso, eu já me esqueci que data que é. O Livro dos Espíritos é um tratado de perguntas, respostas e comentários do Kardec, porque ele foi sempre um homem muito humilde, né? E ele se colocou o papel de codificador. Mas ele, quer dizer, só alguém que passou o vassourão em ideias que já existiam, inclusive perguntas que já tinham feito antes de ele começar a fazer as perguntas dele. Ele reuniu tudo isso, mas ele colocou o intelecto dele para fazer essas perguntas, colocar elas em uma ordem. Tá? Então, é um tratado de perguntas, respostas e comentários de Kardec, com caráter filosófico, usando a metodologia científica, para apresentar os princípios da doutrina dos Espíritos. Por alguma razão, as nossas carinhas aqui aparecem metade da minha tela. Não sei se isso acontece com vocês. Acontece? Eu não consigo ler toda a frase. Vocês, acontece isso com vocês? Não, a gente está vendo a tela inteira. Você pode clicar na sua apresentação se você quiser, Marcelo. A tela inteira abre. Beleza. Não, eu estou na tela inteira. Beleza. Você pode inverter isso se você quiser. Deixa não, não. Eu tenho um papelzinho. Beleza. Aqui. Beleza, beleza. Bom, é a obra básica do Espiritismo. Né? Se alguém de vocês aí não leu o Livro dos Espíritos, fique sabendo uma coisa. Eu tenho a maior inveja de quem não leu o Livro dos Espíritos. Porque eu li o Livro dos Espíritos, eu era um gurizote. E li com aquela responsabilidade, um gurizote. Ah, vou ler esse livro aqui. Que minha mãe era muito espírita de carteirinha, e ela me deu o livro. Valeu aí, seu guri. E eu li e achei que tá bom, é lógico e tal, é bonito. Mas eu queria ler com a maturidade de um adulto, para descobrir essa lógica de novo, para ter esse prazer mais uma vez. Depois, o nosso querido Kardec escreveu o Livro dos Médiuns, que é o receituário, né? Então, aqui o nosso querido professor pedagogo Kardec, que antes de virar Kardec ele tinha essa profissão, ele explica, ensina o que se deve ter e o que deve ser para ser médiums e como é que funciona uma sessão espírita, uma mesa mediúnica. Tá? E depois, em ordem cronológica, a gente está falando os livros como eles foram editados. Né? Ele apresentou para nós, ele trouxe para nós o Evangelho segundo o Espiritismo, que é a moral evangélica de Jesus à luz do Espiritismo. Porque nos evangelhos tem muitas histórias de Jesus. Então, conta o que Jesus foi. Jesus foi para lá, Jesus voltou para cá. Conta os milagres de Jesus. Conta as profecias que Jesus fez. E a parte mais importante para que a gente faça a reforma íntima, que é o objetivo dessa organização religiosa chamada Espiritismo, é que a gente faça a reforma íntima, que a gente seja uma pessoa diferente hoje do que foi ontem, e amanhã diferente do que a gente foi hoje, é a parte moral, que são os textos que serviram para criar os ensinamentos morais. Né? Evidentemente, também há os textos que serviram para criar dogmas da igreja, mas aí a gente tem que pôr Jesus no período que Jesus viveu, e depois nós vamos falar de como apareceu isso na Bíblia. Mas o interessante... Posso falar uma coisa, Marcelo? Eu queria só colocar uma coisa importante disso que você está falando. Inclusive, aproveitar para explicar para os alunos por que é que a gente coloca a parte B aqui na nossa aula, que é a parte de ensinamento moral. Porque isso, uma vez me perguntaram, por que que não tem só a aula teórica, né? E o desenvolvimento da parte moral faz parte da doutrina espírita e ela é importante, né? Só queria aproveitar e explicar isso nesse momento. Muito obrigado. Então, resumo da ópera.
é a parte que interessa para a reforma íntima, está escrito nesse livro chamado O Evangelho Segundo o Espiritismo. É assim, ó. O Livro dos Espíritos dá o diagnóstico. Qual é o problema que a gente tem? O Evangelho vai dar o tratamento. Qual é o remédio que a gente tem que tomar? Da receita da cura. Aí o Kardec, em vez de ficar parado e tal, ele resolveu escrever mais um livro chamado Céu e Inferno. E aí eu vou fazer o seguinte, ó. A gente morava num lugar que tinha um açougue do lado da nossa casa. E quando a gente voltava de onde a gente tinha ido, as senhorinhas lá estavam fazendo... estavam defubando as costeletas. Meu pai veio nos visitar e ele falou assim, elas fazem isso de propósito nesse horário, né? Um pouquinho antes da janta. Então, do Céu e Inferno, né? Que é esse aqui que eu tenho aqui, o primeiro ponto diz assim, ó, nós vivemos, pensamos, agimos, eis o que é positivo, o que é certo, né? O que a gente pode comprovar. Nós morremos, e isso não é menos certo. Deixando a Terra, para onde vamos? Em que nos tornaremos? Seremos melhores ou piores? Seremos ou não seremos? Ser ou não ser, tal é a alternativa. É para sempre ou para nunca? É tudo ou nada? Ou viveremos eternamente? Ou tudo se acabará sem retorno? Vale bem a pena pensar nisso. Então, esse é o momento que nem no supermercado, quando o pessoal oferece uma prova para a gente experimentar e querer comprar o resto, ou as minhas vizinhas lá fazendo as costeletas bem na hora da janta, é para abrir o apetite de vocês para ler o livro, que eu recomendo. Aí, nossa, que sacanagem, né? Tu viu como eu sou ruim? Nossa. Mas eu sou um cara bonzinho também, de vez em quando, e hoje é a exceção, hoje eu vou ser bonzinho com vocês. Tem na Biblioteca Virtual Espírita, tem esses livros em áudio, então a gente pode tranquilamente, nesses momentos que a gente está trancado em casa, escutar alguém lendo o livro pra gente. Porque muitas vezes o vocabulário é um pouco complicado a gente ler. E alguém lendo fica mais fácil. Então, o Céu e o Inferno é uma comparação entre as doutrinas, né? Acerca da passagem da vida corporal. Ou seja, o que acontece depois, né? E o depois, como é que faz? Né? Porque essa é a parte interessante, né? Ele demonstra que a gente veio para essa terra aqui para crescer e se desenvolver. E não para sofrer. Porque a vida não começa quando a gente nasce. E a vida não termina quando a gente desencarna. A vida, ela continua. Graças a Deus. E o quinto livro de Kardec, este menino, é a Gênese. E a Gênese de novo, ó, aqui, ó. Esse é o original que minha mãe me deu. Ela me deu quando eu conseguia ler letra pequena, né? Mas eu vou me esforçar aqui para vocês. Nessa noite de hoje, o item 1 da Gênese. Atenção, vamos preparando aí. Pode-se considerar o Espiritismo uma revelação? Neste caso, qual é o seu caráter? Sobre o que está fundada a sua autenticidade? A quem e de que modo foi feita? A doutrina espírita é uma revelação no sentido teológico da palavra. Quer dizer, em todos os pontos, o produto de um ensinamento oculto vindo do alto? É absoluta ou sucessiva, suscetível de modificações? Trazendo aos homens a verdade pronta, a revelação não teria por efeito impedi-los de fazerem uso de suas faculdades, uma vez que lhes pouparia o trabalho de pesquisa? Para saber a resposta, está aqui o livro. Ó. Olha isso, você vai para o inferno, hein? Vou falar. Eu vou. Bem malvado eu sou. E agora eu vou dizer para vocês o seguinte, ó. A gente acha, ah, Kardec unificou, Kardec passou lá o vassourão, pegou tudo que já tinha lá e botou em ordem só. Olha a genialidade do pedagogo. Prestem atenção. Ele vai construindo a história, né? Primeiro ele traz o livro dos Espíritos, né? Que tem todos os outros livros lá dentro. Então, na primeira parte está a Gênese, que são as causas primárias. E a primeira pergunta do Livro dos Espíritos, vocês sabem qual é, né? É o que é Deus? Depois ele traz para o Livro dos Médiuns, que é o mundo dos Espíritos. Depois ele vem com as leis morais.
E, por fim, com a Gênese, que são esperanças e consolações. Então, ele vai, como numa espiral, né, sempre subindo, ele vai crescendo, contando a história. Primeiro, apresenta o buffet de longe, assim, depois, quando a gente chega perto, a gente vê que está cheio de quindim na parte da sobremesa. Marcelo, ele termina com a Gênese, né? É o último livro. Ele escreveu 5 livros, mais outros livretos e a Revista Espírita, nós vamos falar disso. A Gênese é o último livro. E isso, mas isso é pelo conteúdo, Wendy. Porque no Livro dos Espíritos, a primeira parte, ele desenrola mais na Gênese. Né? Mas agora vem, porque a tua pergunta foi muito inteligente, meus parabéns. Tomara que não tenha gastado todo o teu fosfato, que a semana recém está começando, porque ele fala da ordem cronológica. Veja a genialidade de Kardec na ordem cronológica agora, né? Primeiro, ele tem que dizer o que é o Espiritismo, afinal, né? A gente está tratando de que assunto aqui, né? Então, do que se trata? Como é? Aí, o Livro dos Espíritos. Eu não sei nada de Espiritismo. Ler o Livro dos Espíritos já sabe bastante. Aí ele traz o Livro dos Médiuns logo em seguida. Por quê? Porque ele precisava de médiuns. E as pessoas estavam fazendo, tá, eu gostei do Espiritismo, agora eu quero fazer em casa, como é que eu faço? Tá aqui o manual, pessoal, tá aqui o que tem que fazer. Tá? Só que não é para fazer de qualquer jeito, então ele traz o Evangelho, que traz as leis morais. Então ele vai construindo esse negócio. Vamos vendo, ó, arrepiou o negócio aqui, ó. A genialidade do homem, né? Não é? Veja bem, Gera, ele não deu essa tarefa, o nosso amigo lá de cima, ele não deu essa tarefa para o engenheiro, não deu essa tarefa para o piloto de avião, não? Ele deu a tarefa para o pedagogo, por quê? Porque nós estamos falando de ensinamento, e o que é que o cara, aquele Jesus, nos veio trazer? Os ensinamentos, que a gente chama de evangelho, e que a gente diz evangelho igual boa nova. E se é boa, a gente tem que ficar muito alegre, na verdade. É sensacional. Bom, e aí, qual é o próximo livro que ele trouxe? É O Céu e o Inferno, porque sempre as pessoas ficavam com aquele momento canse, né, de coçar a cabeça, né, e ficar, minha mãe do céu. Agora que eu entendi que nós somos espíritos, que a vida não começa, que ela não termina, mas que ela é contínua, graças a Deus. E agora que eu entendi como é para fazer, e agora que eu entendi as leis morais, agora que eu vi que eu estou completamente errado. E agora? Aí ele que diz, calma, calma todos, calma. Ele não falava assim porque ele falava francês, então, mas vocês podem imaginar que ele está falando francês. Ele fala, calma pessoal, que aqui eu vou explicar a vocês o que, que vai vir depois. Ninguém vai ficar no mármore do inferno. Tô olhando para ele. Não, Marcelo, pelo amor de Deus, não me tira meu mármore. Tô trabalhando arduamente para poder chegar ao mármore do inferno, você vai tirar de mim? Não, meu amigo, para nós vai ter carroça para puxar do outro lado. Não se preocupe que nós vamos continuar trabalhando e muito. E no fim, na ordem cronológica, porque ele está contando uma história, ele está desenrolando esse novelo, né? Ele vem nos trazer a Gênese, que é o que veio antes. Porque depois que a gente já sabe para onde é que nós vamos depois, a gente quer saber, tá, e agora de onde é que a gente veio? Não é verdade? Então, e se a gente for pensar, não são aquelas perguntas que a gente sempre se faz, de onde eu vim, para onde eu vou, e quando a gente está naquela festa, naquele inferninho, quem é que está botando a mão aqui em mim, né? Aquele negócio? Então, Kardec fez isso exatamente dessa maneira. Tá? Não só pelos livros, minha gente boa. Não só na hora dos livros. Também no conteúdo dos livros. Se vocês pegarem o Evangelho segundo o Espiritismo, lá começa primeiro com os deveres, com as virtudes, e vai terminar com o último capítulo, que é uma dessas preces, né? Pedir, obtereis. No final, é os direitos. Depois que tu fez toda a tua lição de casa, agora sim tu vai ganhar a sobremesa. E se Deus quiser, vão ser quindins. Ah? O homem era um gênio. Não foi por acaso. Não foi para engenheiro essa tarefa. Foi para alguém que sabia o que ele estava fazendo. Não?
Você pode repetir prato. Essa parte final dos quindins? Eu perdi. Eu comi todos, acabou o quindim. Eu estou dizendo que se tu abre o Evangelho segundo o Espiritismo, tu vai ver que primeiro começam as virtudes, né? Os deveres. E depois ele vai mostrando todos os deveres. E o último capítulo, antes do capítulo das preces, né? Que é o último capítulo, vamos dizer assim, com conteúdo, é pedir e obtereis. Que são os direitos, vamos dizer assim, né? Ok? Primeiro tu tem que ser uma criança comportada, tu tem que botar o gato, tem que limpar o gato, tem que tratar bem meu amigo Maher, tem que fazer isso, tem que ser uma pessoa boa. Depois que tu fez tudo isso, aí sim, tu vai ganhar a sobremesa. Né? Só que os quindins não são porque eu já comi. Então, aliás, se tivesse quindim aqui na Austrália, acho que eu já teria ido para outro lado. O nosso querido Allan Kardec também fez, escreveu outras obras. A mais interessante é as revistas espíritas, foram 12, uma por ano, até ele desencarnar. Ele escreveu também instruções práticas sobre as manifestações espíritas. Ele escreveu o que é espiritismo, que foi o Marcelo que falou, ou foi o Maher que falou na última aula, nem eu me lembro mais. E foi Marcelo. Marcelo. Ele falou também, ele escreveu também o Espiritismo em sua expressão mais simples, que foi esse livreto que eu compartilhei no WhatsApp. E depois, quando ele desencarnou, então juntaram o que ele tinha escrito e escreveram as obras póstumas. Né? A Revista Espírita eu recomendo bastante, é bastante interessante, porque é ele escrevendo. Né? É ele direto. E aí a gente pode perceber o estilo de Kardec, né? Como ele escrevia e tal. E a nossa amiga Érica fez excelentes preleções baseadas em artigos lá no Prisma Spirit Center, baseado em artigos da Revista Espírita. Então eu recomendo ler. Tem na página da FEB esse azul aqui que vocês estão vendo, a Revista Espírita. Mari, se tu quiser desenhar ao redor da Revista Espírita ali, seria legal. Ele é um link, né? Depois não sei se nós vamos distribuir essa apresentação, mas aí é só clicar ali que vai direto na página e aí tu pode pegar uma depois a outra e é bem interessante. Well, aí vem a importância dos livros. Eu sou o maior propagandista de que a gente tem que ler. A gente tem que ler, a gente tem que ler, a gente tem que ler. O Espiritismo não tem... É uma fé raciocinada, então a gente tem que usar o nosso raciocínio. Não tem nada que é forçado, não tem nada que é isso ou aquilo. Mesmo porque o Espírito da Verdade disse, o primeiro ensinamento é amai-vos e o segundo é instruí-vos. E aí eu vou dizer para vocês, como é que a gente pode se amar se a gente não sabe o porquê, né? Se instruindo, a gente pelo menos tem a razão para começar a amar uma pessoa que a gente não conhece, né? Mas depois que a gente se conhece, claro, aí é amai-vos é mais importante que qualquer outra coisa. Então, por favor, vamos gastar os olhinhos ou então os ouvidinhos com os audiobooks, né? Ok? Obrigado. Agora Marcelo, tem uma pergunta interessante aí do Sérgio no chat. É uma pergunta bem legal de responder. Tu pode ler, por favor, para mim. Se eu abrir o chat, acho que vai... Ele está perguntando aqui, após a sua morte, Allan Kardec fez alguma obra do mundo espiritual através de algum médium? Não. Que eu saiba, ele não deu mensagem nenhuma. Né? Parece que ele mandou uma mensagem para Chico, tá? Mas isso eu não sei, eu não li, eu não sei. E tem gente que diz que Kardec é a reencarnação de Chico, eu acho que não é, mas que diferença que faz, né? Nenhuma, mas tudo bem. Então, respondendo a pergunta, não. Obra não, talvez alguma mensagem, alguma coisa assim, né? A segunda parte, se não tem mais nenhuma pergunta, a segunda parte é sobre... a Bíblia, o Novo Testamento, né? E antes de a gente começar, assim, enfronhar nesse assunto do Novo Testamento, eu gostaria de fazer
como é que a gente chama em português? Em inglês é disclaimer, não? Eu gostaria de fazer esse disclaimer, que é o seguinte. O Novo Testamento foi escrito, ele foi compilado, ele foi codificado, que nem o Livro dos Espíritos, no ano de 325 depois de Cristo, num lugar, numa reunião entre bispos, numa cidade da Ásia chamada Nicéia, num evento chamado Concílio de Nicéia. E eles, o que que eles fizeram? Fizeram assim, porque naquelas priscas eras é bom, né, Mário? Naquelas priscas eras não tinha copiadora, né? Então, as pessoas que iam de uma cidade para outra, chegavam lá e diziam, ah, eu tenho aqui o Evangelho segundo Lucas. E aí o cara lá copiava. Ah, deixa eu copiar então, né? Deixa eu copiar isso aqui, né? E acabou, e cada um que copia, como o Carlos aprendeu esses dias, que tradutor vem de traição, né? Tradutore, traditore, né? Tradutor, traidor. Cada um mudava um pouco, né? Então tinham várias versões e tinha outros textos. E esse pessoal, esses bispos em Nicéia, decidiram, por A mais B, escrever o Novo Testamento, como nós vamos falar ele agora, né? E agora a gente tem que dar um desconto para eles, porque nós estamos falando de 325 depois de Cristo. E vamos dar um desconto para eles imaginando que isso aconteceu com a gente. Quer ver? A seguinte situação. A gente foi no shopping center, estacionou o carro. Na hora de ir embora, arranhou ele no poste. Aí a gente chega em casa e diz: eu estava distraído, tinha uma pessoa me pressionando para eu sair, era muito escuro, esse carro eu não dirijo ele todos os dias, eu não estava habituado com o tamanho, blá, blá. E a realidade é que eu estava achando que eu era o James Dean, né? Que eu não uso, meu carro é vermelho e eu não uso o espelho para me pentear. E eu botei o som lá em cima e eu olhei aquela belo exemplar de ser humano passeando por ali e estava completamente... E bati o carro por minha culpa. Mas eu, quem disse que é nossa culpa? A gente apresenta, a gente conta a história para livrar o nosso, vamos dizer assim, porque a gente quer formar uma opinião. Do mesmo jeito, lá em Nicéia, eles formaram uma opinião. Naquela época, eles precisavam de um Deus sisudo, um Deus brabo, um Deus que estava vendo o que eu estava fazendo e não estava gostando, né? E a gente sabe que não é assim. E isso que é a beleza do Espiritismo, né? Esse que é, ele traz essa alegria de volta, né? Como disse o meu amigo Emmanuel, no livro Roteiro, ele diz assim, ó, não é um tratado de regras disciplinares, o Evangelho de Cristo, os ensinamentos de Cristo, nascidos do capricho humano, mas uma salvadora mensagem de fraternidade e alegria, comunhão e entendimento, abrangendo as leis mais simples da vida. Então aparece Jesus em sua, na maior extensão de sua glória. Não como mais um sujeito angustiado, porque tu vai sentar à esquerda do meu pai, porque tu vai sentar à direita do meu pai, porque tu vai para não sei para onde, porque tu não... Não, nada disso. Jesus é o herói da bondade e do amor. Tá? Jesus é o padrão de solidariedade e gentileza. Como é que um homem desses, tia Dani, vai ser um cara ruim desse jeito como ele é pintado na Bíblia, se ele diz, vinde a minhas criancinhas... Né? Pelo silêncio de todos, não tem como. Né? Esse é o homem, a pura alegria. Então, alegria, alegria, pessoal. Esse é o disclaimer que eu quero fazer para vocês. Porque se alguém de vocês disser assim, me perguntar qual livro que eu leio, eu leio o Evangelho segundo o Espiritismo ou leio o Novo Testamento? Eu vou dizer, lê os dois. Aí vocês vão perguntar, mas tu é bem chato mesmo, né? Eu vou dizer, é. E aí vocês vão dizer, tá, mas eu só tenho aqui... um tempo, porque eu vou pegar um voo desse que vai até o Brasil, via Dubai, não sei o quê, eu só vou ler um livro. Aí eu digo, leia o Evangelho segundo o Espiritismo. Né? Esse, em primeiro lugar, leia sempre o Evangelho segundo o Espiritismo, porque esse traz essa mensagem de fraternidade, alegria, comunhão, entendimento, e esse livro, o Evangelho segundo o Espiritismo, foi escrito por um rapaz que era um excelente pedagogo,
esse homem era materialista e ele foi pelo critério materialista, ele se converteu porque ele viu que a coisa toda fazia sentido e que ela era bela. E eu tenho mais 4 minutos e mais 17 transparências. Então, segura aí que não vou pisar no acelerador. O Velho Testamento, minha gente. O Velho Testamento é a Bíblia dos judeus, não é isso? Ô, Marcelo, a aula vai até 8h30, só para você saber. Respira. Eu vou tomar uma água com limão. Isso. Aqui da nossa árvore. Então, agora acalmando-me, graças a Deus, obrigado. Eu achei que era 8 por alguma razão estranha. O Antigo Testamento é a Bíblia dos judeus? Mais ou menos. Porque os judeus ortodoxos só leem o Torá, que são os primeiros 5 livros, né? Que é o Pentateuco de Moisés, né? Assim como os livros de Kardec, é o Pentateuco Espírita, que é a Gênesis, o Êxodo, o Levítico, Números, esse cara ali. Deuteronômio. Só leem esse, porque eles dizem assim, ó, Deus na sua perfeição, na sua infinita sabedoria, já falou para o homem o que, que tinha para falar, não precisa falar mais. Ponto. Viu, Gera? Exatamente tudo aquilo que tu não disse na tua aula, é assim que eles pensam. A gente tem que respeitar, vai fazer o quê, né? E aí tem os profetas, e eu peço para vocês se lembrarem que Jesus, muitos dos ensinos de Jesus era falando dos profetas e os escritos. Essa é a divisão do Velho Testamento. Já o Novo Testamento, ele é dividido da seguinte maneira. Os evangelhos, os atos, as epístolas e o Apocalipse. Tá? Então são só 4 grandes capítulos. Né? Claro que os evangelhos, a gente sabe que são os 4 evangelistas, nós vamos falar deles. Se vocês quiserem ler o Novo Testamento, eu recomendo, eu acho bem bacana, porque eu vou ser o primeiro a citar Castro Alves quando ele diz, ó bendito que semeia, leva os livros às mãos cheias e manda o povo pensar. O livro que cai na alma é chuva que faz a palma, é rio que faz a mar. Então, vocês podem procurar na internet uma versão mais fácil de ler, porque tem Bíblia que é complicada. Eu tinha uma aqui à mão, mas o gato comeu, para mostrar para vocês como é. É difícil o texto. Então, vamos lá. O primeiro evangelista é Mateus ou Levi. Não? Esse foi, dos 4 evangelistas, só 2 foram apóstolos diretos de Jesus. E esse foi cobrador de impostos, é aquela história, né, que ele estava lá na banquinha de cobrar impostos, Jesus falou, vamos lá, vamos, vem comigo. Ele escreveu no ano 60 depois de Cristo, para os judeus da Palestina. Ele descreve a história de Jesus cronologicamente. E ele põe muita ênfase nas bem-aventuranças, que é o discurso, o Sermão da Montanha. Num dos livros de Humberto de Campos, que não é esse aqui, tá? Mas o Humberto de Campos é o Espírito, ele fala, justamente conta uma história que se relaciona ao Sermão da Montanha e Mateus. E aí a gente entende também por que que Mateus botou bastante foco nesse assunto? Por que que ele prestou bastante atenção no Sermão da Montanha? O próximo evangelista é João. João também foi apóstolo de Jesus. Ele era pescador. Ele era considerado o discípulo mais amado de Jesus. E ele tem um estilo elevado, sublime, profético, né? E ele que faz essa separação entre vida, morte, luz, trevas, verdade, mentira, salvação, perdição. E ele escreveu essas duas cidades, Antioquia e Éfeso, são duas cidades que hoje são na Turquia. Né? Então é na parte asiática lá da Turquia, ele estava por lá rodando. E foi ele que fez essa frase que Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Né?
que tem uma preleção maravilhosa do Haroldo Dutra de Campos, na internet, que ele fala sobre isso. Que ele diz que Jesus nunca teria dito, eu sou o caminho. Ele teria dito, eu caminho. E é muito legal. Mas essa eu vou deixar para vocês procurarem, porque o Google é o seu amigo. Depois, Marcos. Marcos, ele escreveu, mais ou menos, vocês estão vendo que é mais ou menos a mesma época, né? Ele escreveu para romanos convertidos. E ele se baseou em Pedro, porque Pedro, como muitos daquela época, era analfabeto, né? Inclusive tem uma carta, depois nós vamos ver uma epístola, que é de Pedro. Pedro certamente ditou para alguém, porque ele não sabia escrever. E Marcos ressalta o valor da missão de Jesus e fala muito dos milagres. Eu acho que ele estava tentando converter mais gente, então ele vem com o maravilhoso. Né? E esse é o evangelho preferido das crianças, porque ele descreve a cena. A gente consegue imaginar o que estava acontecendo naquela ocasião, onde é que Jesus estava, né? Como era a sombra da árvore e tal. Por fim, Lucas. Lucas era médico e ele era discípulo de Paulo. E Lucas, na verdade, ele agiu como repórter, né? Um repórter dos dias de hoje. Então, ele foi lá, entrevistou as pessoas, ele foi lá ver onde é que Jesus tinha ido, para poder escrever melhor, né? Nos detalhes, né? E ele escreveu, então, mais ou menos na mesma época, 68 depois de Cristo, e ele contém as mais belas parábolas, estão em Lucas, né? Porque ele conversou com as pessoas certas, né? Inclusive Maria. Mas, então, Lucas é o repórter, né? De Jesus, não. E aí, o próximo capítulo são os Atos dos Apóstolos. E os Atos também foram escritos por Lucas. Né? Então, ele começa, o assunto começa logo depois, vamos dizer assim, a primeira parte dos Atos começa logo depois da crucificação, no Pentecostes, e cobre 33 anos depois de Jesus, o que, que tudo aconteceu. E como ele era discípulo de Paulo, ele fala mais sobre Paulo. E aí, de novo, eu volto a insistir que se vocês querem saber sobre o que, que Paulo fez e o que, que os apóstolos fizeram, tem um livro maravilhoso, que é sensacional, que é Paulo Estevão. Né? Esse livro é sensacional e conta, Emmanuel nos conta o que, que aconteceu naquela época, o que que Paulo fez, porque grande parte dos Atos são o que que Paulo fez. Né? E por que que é assim? Porque o Lucas estava com o Paulo, né? Então ele escreveu o que ele estava vendo. Né? Ele era o repórter, ele estava lá presente, né? no ato. Por isso ele escreveu os Atos. E as epístolas. Epístolas é uma outra palavra para cartas, né? Então, o que aconteceu? Especialmente Paulo, Paulo era o mais, certamente, de longe, o mais intelectualmente desenvolvido. Ele sabia falar várias línguas e ele tinha sido treinado para ser o judeuzão do Sinédrio. Né? Ele tinha treinado para ser o próximo sacerdote mor lá, o rabinão. Então, ele sabia, ele tinha muita oratória, né? Ele falava muito bem. E certamente ele conseguia escrever muito bem. Né? Então, Paulo escreveu a maioria das letras, das cartas. Algumas são para igrejas, né? Como Romanos, Coríntios, Gálatas, Efésios. Isso são cidades, né? Filipenses, de quem mora na cidade de Filipe, etc. E ele escreveu para três pessoas, que é o Timóteo, Tito e Filemono. E Hebreus também é para uma região, né? Ele escreveu para o pessoal que estava na Palestina. De novo, se vocês querem saber de Paulo, o livro Paulo Estevão mata o bicho, né? Mostra exatamente como foi, né? na pena de Emmanuel.
E os outros apóstolos, que são as outras cartas, são chamadas de as universais, né? Porque umas é as paulinas, que é de Paulo, e as outras são universais. Então, Tiago escreveu uma, Judas, outro Judas, porque tinha lá naquela época, na Palestina, eles tinham poucos nomes, né? Metade da pessoa chamava Simão, o resto era Pedro. E tinha os três Judas. E João escreveu três cartas, né? Mas, de novo, eu acho que essas cartas, elas são datadas para aquela época, e eu acho que é mais interessante a gente ler as obras espíritas. Evidentemente, se alguém quer ler os Atos dos Apóstolos, por favor, não vou ser eu que vou dizer que não leia, muito antes pelo contrário. Eu vou dizer, leiam. E, por fim, agora eu dei uma acelerada e cheguei quase no final da história. O último capítulo do Novo Testamento é o Apocalipse. E o Apocalipse é assim, ó. Eu já li o Apocalipse numa versão fácil de ler. Numa versão normal, não entendi. Numa versão fácil de ler, eu li a explicação do Apocalipse. Aí eu fiz o método Marcelo de simplificação. Qual é o método Marcelo de simplificação? É assim, ó. O que eu tenho que melhorar antes de tentar entender o Apocalipse? Aí tem uma lista gigantesca. Bom, então, quando eu terminar essa lista aqui, eu vou reler esse negócio. Porque, na verdade, o Apocalipse é muito em si fechado, né? Então, tem esse teste, na verdade, até a ideia que me apareceu é a seguinte, tem esse teste de, me ajudem aí com a pronúncia do nome do alemão aqui, da Suíça, na verdade. Rochar? A gente fala Rocha no Brasil, mas Rocha. Fala Rochá. É. É, então, o Danilo Rocha aí, Danilo Rocha é um amigo meu. Cada um vê uma figura, né? Nesse teste aqui do tal do Rocha, né? Até tem uma piada bastante legal que o cara foi no médico, no psicólogo, ou no psiquiatra, quem faz isso? E olhou essas figuras e só havia violência, coisa horrorosa. Psicólogo. Havia violência, coisa horrorosa, né? E o psicólogo só... Né? E aí, no fim do experimento, o psicólogo falou para o paciente, meu amigo, eu acho que tu tem algum problema. E o paciente devolveu para o psicólogo. Como eu tenho problema? As figuras são tuas, cara? Que isso? Né? Então, é a mesma coisa com o Apocalipse. Cada um que lê, vê uma coisa, né? Ah, o Apocalipse é o Papa Pio não sei das quantas, é o calendário Maia, é o Nostradamus, o resumo da ópera, no final é assim, ó, eles se casam e a vitória final é do bem, tá? Então, se alguém quiser ler o Apocalipse, eu já acabei com prazer dizendo que é o final da história. O final é que o bem vai ganhar. Ha! Que fácil essa, né? Porque... Nós estamos falando de quem, né? De Jesus. E Jesus é o quê, né? É essa alegria, todo esse negócio. Claro que o bem vai ganhar no final. Sempre. Como é que a luz vai ter medo das trevas, minha gente? Me diz uma coisa dessas. Quem é que já saiu numa noite escura com uma lanterna? Era tão escuro que acabou a luz da lanterna. Não? Não, não, não pode. De qualquer maneira. Se alguém quer saber sobre o Apocalipse, não, porque eu quero, porque eu quero, eu quero. Então, tudo bem. Leia o livro Francisco de Assis, do Espírito Miramês, do médium João Nunes Maia, porque Francisco foi uma reencarnação de João, até onde eu saiba, a última. Ele ainda está com o Francisco do lado de lá da vida. E nesse livro... Francisco de Assis, no início, ele fala, ele conta a história de João e ele conta a história do Apocalipse, não? Como João escreveu o Apocalipse, tá? Mas eu já contei o final da história para vocês, ó, no final o bem ganha, né? Tá certo? E eles vivem felizes para sempre. Então era mais ou menos isso, né? Na verdade, eu acelerei uma hora aí, eu achei que não ia dar tempo e deu tempo. Então, vamos manter um bate-papo, né? Porque a próxima é lembrar vocês que a gente lutou para chegar nesse ponto aqui, que a gente faz perguntas. Porque antes, quando a gente era bicho e só ficava coçando a cabeça e querendo banana... Aliás, esse macaco aqui é louco não por banana, mas por marshmallow. E ele quer fazer fogo para tostar o marshmallow para comer. Então,
quando a gente estava nessa... Gente, né? Então, imagina se mostrasse para ele o Quindim, né? Como é que ele ia estar, coitado do bicho. Quando a gente estava nessa fase aqui, a gente não tinha nem a sabedoria de fazer perguntas, né? Então, por favor, pessoal, vamos fazer um bate-papo, aproveitando que o Gera sabe um monte e ele está louco para contar os conhecimentos dele e dividir com a gente. Certo, Gera? Sim, isso é mesmo. Até parece. Então, de novo, se eu fui muito rápido, me desculpem, tá? Eu acho isso, sei lá por que eu acelerei, porque eu achei que não ia dar tempo, eu achei que ia terminar às 8 e no fim não terminei. Mas no fim foi bom, Marcelo, porque pela primeira vez acho que a gente tem tempo mesmo para pergunta. É. Obrigada. Então, o Rodrigo está com uma cara ali de que está querendo morder o joelho ou fazer uma pergunta, não sei. Stop ainda. Seu share aí para a gente se ver, Marcelo. Ah, sim, senhora. Vamos ver se eu sei fazer isso aqui, cadê? Lá em cima, na tela, fica vermelhinho para você. É, sim. Não, é que tá. Eu já estava com as figuritas de vocês. Aí. Então. Nossa, eu quero agradecer a aula, Marcelo, porque, nossa, foi maravilhosa, foi divertida com um assunto maçante. Que maçante, nada, né? Pelo amor de Deus, você fez desse assunto ser um assunto divertido e eu acho que entender de novo qual é a sequência das obras espíritas e entender como funciona a Bíblia é muito importante, porque a gente se conecta de novo quando a gente lê, quando a gente ouve uma citação, quando a gente, agora esse cara, sei quem ele é direito, eu sei mais ou menos quando ele, né, como que ele escreveu, de onde ele estava. É muito legal, muito legal. Dá um norte. Obrigada. A vantagem do Google nos dias de hoje, quando a gente encontra uma citação bíblica dizendo assim, MT 8, 2 pontinhos, 12, tracinho, 18, a gente pode digitar isso no Google que sai direto que é Mateus, né? Então a gente já sabe, o MT é Mateus, né? Ou Digmar. Eu quero, na verdade, fazer uma pergunta tanto para o Rogério quanto para o Marcelo, para ajudar a gente a refletir um pouco mais. Quem me conhece sabe que eu sou caçador de fake news e de notícia falsa. E eu fico bravo quando eu odeio a atitude, nunca odeio a pessoa. Mas eu odeio aquela atitude de tirar uma frase de fora do contexto e sair publicando a frase fora do contexto e fazer barbaridades com ela. Por exemplo, Marcelo, você citou uma coisa de uma fala que, para você ter uma ideia, essa fala traduzida e traída levou a gente só para as cruzadas, porque quando traduziram que Jesus disse eu sou o caminho, eu sou a verdade, eu sou a vida, o que o Rogério falou excluiu todo mundo, Rogério, porque só ele era o caminho, só ele era a verdade, só ele era a vida, excluíram todo mundo. E jamais Jesus poderia ter dito isso, até por uma explicação linguística. O aramaico não tem verbo ser estar, o aramaico é o árabe rudimentar, não tem verbo ser estar. Então, por não ter verbo ser estar, olha a diferença de Jesus dizendo eu caminho na verdade e na vida. E todo aquele que caminhar na verdade e na vida, ao Pai chegará. E todo aquele. Quer dizer, veja você que uma frase tirada do contexto, o perigo que dá. Então, eu gostaria de ouvir vocês, que nos ajudaram a pensar Deus, a pensar o Evangelho, qual é o cuidado que a gente deve ter na hora de fazer uma leitura e principalmente na hora da gente receber aquele vídeo no WhatsApp e dividir sem checar a origem, sem ver qual é a fonte, sem ver se tem evidência científica, percebe? Essa é a minha ideia. Ô Marre, tá me ouvindo? É interessantíssimo, só uma curiosidade, né? Esse vídeo que eu passei, depois eu vou passar no grupo lá, para se não deu para ouvir direito, né? Porque é bem legal. Eu recebi esse vídeo e até ontem eu estava imaginando que esse vídeo era do YouTube, do Bono Vox, porque me passaram assim. E não é. É de um cara lá da Ilha dos Açores, chama Flávio Cristóvão. E depois eu tinha mandado pra frente esse negócio, porque achei muito legal o vídeo.
E fiquei e mandei o negócio pra frente como se fosse YouTube, porque me passaram assim. Olha só, é uma coisa besta, não faz mal pra ninguém isso, mas no mínimo eu tô tirando o crédito que quem fez, né? Que é feio pra caramba, né? Mas assim, é uma curiosidade. O vídeo que eu usei aí, eu recebi ele como sendo do YouTube, não tem nada a ver com o YouTube, é interessante, né? Então, assim, cabe bem o que você tá falando aí. Uma coisa que eu acho interessante é que pegando o que você falou, assim, importante, né? É a gente pensar na mensagem, né? O que, que a mensagem está passando para a gente? Independente se é espírita, se é islâmica, se é, depende de onde vem, o que importa é a mensagem, né? E aí teve aquela... Deixa eu fazer um parágrafo aí. Chico Xavier disse o seguinte, ó: mais vale uma mentira que consola que uma verdade que machuca. Até esse ponto a gente tem que considerar. Sim, sim. Mas eu queria, viu, Marcelo, eu queria só pegar a pergunta que fizeram para você durante a sua apresentação sobre se Kardec tinha deixado uma mensagem ou não, e você colocou muito bem, assim, que diferença isso faz, né? Ou seja, o próprio Espiritismo fala muito nisso, né? Assim, para a gente não se focar nas pessoas, não sei o quê, mas não importa a mensagem. Então a gente tem que tomar cuidado, a gente tem que passar para frente o que é bacana e sair, né? Porque tem muita fake news, muita coisa que sai por aí. Ah, tal fulano falou isso, e aí usa isso como argumento de autoridade, né? Ah, foi Kardec que disse. Não, já tem gente dizendo que o Chico Xavier já mandou mensagem, já mandou um monte de coisa, assim. Gente, a gente tem que pensar no que é bom, né? E parar de usar esse argumento de autoridade, que é meio complicado, né? Então, isso eu acho interessante também. E assim, e quando a gente lê, você falou bastante outra coisa que eu ia comentar, que eu achei legal, assim, você falou muito dos livros, do Novo Testamento e tudo mais, e tem muita literatura espírita, né? Muita literatura espírita. Tem os romances espíritas, né? Tem gente que só lê romance espírita, faz parte, é legal também, né? Agora, é legal a gente ler os livros da codificação, porque os livros da codificação nos dão base até para a gente ter a leitura do restante e ter uma interpretação bacana do restante. Mas tem muita literatura espírita. Leiam tudo, né? E tem o pensamento crítico, né? Porque não é só porque que está com o rótulo de que é espírito, fulano é espírita, foi ditado por um espírito, que aquilo lá é puta, que legal, maravilhoso. Nem, não necessariamente. Então a gente tem que ser sempre o pensamento crítico. E o Espiritismo nos induz a isso, né? A ter esse pensamento, essa visão crítica, como você falou, o questionamento, né? O questionamento, Marcelo, como você colocou, é importantíssimo, né? A gente pergunta, né? E foi assim que o Kardec codificou, né? Através de perguntas, começou o Livro dos Espíritos através de perguntas, né? Ou seja, a gente já começa por aí, a gente não está pensando em respostas, né? Não quero ter respostas, eu quero fazer as perguntas. E aí a gente vai, as respostas, a gente vai trabalhando com o tempo, com o nosso aprendizado ao longo do tempo, né? É isso aí. Ô, Maher, por causa dessa banda de informação do coronavírus aí, eu decidi dividir essa figura aqui, ó. Tá vendo? Então, ó, lá pelas tantas a gente tem que dizer para nós mesmos, sabe? Chega, tá? Que nem o meu ponto de vista com relação ao apocalipse, né? O que interessa saber o apocalipse? Meu amigo, eu sou um cara ruim, eu sou maledicente, eu sou, entendeu? Eu não me esforço, eu não sou caridoso, eu tenho um monte de coisa para melhorar. Ah, tem que saber o... Ó, melhor ver o cachorro branquinho de óculos ali, que é sensacional. Né? É mais relaxante, é mais tranquilo e é mais... Vai fazer o quê? É mais do meu nível, né? Então, eu penso isso, né? O espírita não é, na definição de Kardec, não é... Na definição de Kardec, até se a gente for ler... Então, eu vou dizer a definição de Kardec e depois a gente pode discutir dela. Kardec diz assim, ó, o espírita é aquele que se esforça para ser melhor hoje do que foi ontem e para ser melhor amanhã do que foi hoje, né? Kardec não fala nem que tu tem que ser cristão. Já pensou nisso? Kardec não fala que tu tem que ser perfeito. Ele fala que tu tem que estar caminhando e caminhando para frente, né? Para ser melhor, né? Então, é esse que é o ponto. A gente não precisa saber tudo. A gente não precisa entender tudo. A gente tem que identificar em nós
Onde é que está pegando o bicho? E melhorar. Um pouquinho ali, um pouquinho lá. Porque os nossos irmãos muçulmanos dizem que quando tu caminha um passo em direção a Deus, Deus vem correndo 10 passos na tua direção. Então vamos começar essa caminhada, pessoal. Vamos caminhar, vamos... É difícil, né? E não é difícil porque a gente é mau. Ah, eu sou uma pessoa má. Você disse que é, hein? Eu disse, é. Mas é porque eu sou mesmo. Vocês não são maus. Vocês não são maus. O que a gente tem, a gente é tímido e nos falta coragem. Nos falta coragem de assumir o nosso lugar. Né? Nos falta coragem de dizer assim, ó. E isso o coronavírus está nos trazendo, né? Porque hoje me disseram assim, ó. É bem provável que tu vá só trabalhar 4 dias por semana com a diminuição do salário. E eu pensei, diminuição do salário? Depois eu pensei, tempo. Eu vou fazer um curso online. Né? Eu vou estudar uma coisa nova. Não é verdade? Então, a gente sempre vem com esse, uma coisa horrível. E não é. Não é nada disso. Tá tudo certo. E vai dar tudo certo, como tu mostrou no teu filme, né? Ou no filme que tu te viu com a gente. Sim. Que é do Flávio Cristóvão, não é do YouTube. O cara do Açores. Isso. Alguém mais gostaria de fazer alguma pergunta? Gente, então, desculpa, sou um pouco leiga, mas aonde que eu encontro os audiobooks de Espírita? Tem a Helga, minha esposa, ela gosta de escutar alguém lendo o livro. Né? E tem alguns audiobooks que são novelinha. Então, são vários atores e tem música. Música dramática. Né? E ela não gosta disso. Na Biblioteca Virtual Espírita, que é bvespírita.com, vai aparecer lá os audiobooks. E lá tem as obras básicas, também, se não me falha a memória. Ou então o nosso amigo Google, né? Tu põe lá, o Céu e o Inferno audiobook, ele vai aparecer. E esses, as obras básicas, o Pentateuco, os 5 livros de Kardec, o primeiro a gente acha na voz daquele ator da Globo, e ele lê, e ele e a filha dele leem, e algumas pessoas não gostam muito do jeito que eles falam. Os outros é um cara que lê, algumas pessoas também não gostam da voz, porque a gente reclama de tudo também, né? Nossa Senhora! A gente é bom em reclamar. Mas é bem claro, a dicção é boa. Então dá para usar um aspirador de pó, por exemplo, se está de fone de ouvido, e escutar ao mesmo tempo. Né? Alguém está dizendo que sim, porque ela já fez isso. É muito bom. É muito bom. A gente teve que estudar um também na Seara, e era... Não me lembro o nome dele agora. Mas era audiobook, nossa senhora, parecia que a gente estava vivendo o negócio, dava até um pouco de medo. Não é Memórias de um Suicida, que é uma novelinha? A Dani, a tia Dani, que está aqui com a gente hoje, ela escutou e adorou. Né? E eu escuto normalmente dirigindo, e para mim aquilo dá um susto, assim, quando vem aquela música. Ai, minha mãe do céu, que isso? Então, tem esses lugares. A gente pode, Wendy, a gente pode até dividir com o pessoal, né? Coloca o seu material lá no grupo, sim, Marcelo, e lá já está essa referência que você está falando. É, tá. Eu vi que você colocou. Até dá para botar os livros. A Ká está falando aqui, ó, que ela escuta no YouTube o Espírito da Letra. O tiozinho lê os capítulos e explica. Eu acho bom. O tiozinho. Tá certo. Então tá, obrigada, gente. Tem uma coisa que eu queria comentar. Posso falar? Um minuto, pelo amor de Deus. Vocês começam a entrar perto da hora, já vai disparando o coração. É rapidinho. Aproveitando, é uma coisa que me ocorreu agora, aproveitando essa questão da literatura espírita e do texto, né? Que eu tava falando, né? É legal a gente ler realmente os livros da codificação, né? Ele falou do Pentateuco lá do Torá, tem o Pentateuco Espírita, né? É o livro dos Espíritos, a Gênesis, esses livros da codificação mesmo, né? Agora, a gente tem que lembrar sempre da linguagem, né? Ou seja, a gente tem que sempre contextualizar o que a gente está lendo,
né? Isso para tudo, não só para codificação, né? Tem que contextualizar tudo, né? Então, lembre-se que o livro foi escrito em 1850 e poucos, né? Então, você vai ver lá o pessoal falando em fluidos, né? E hoje a gente fala mais em energia, tem muita coisa que, assim, a gente não precisa levar ao pé da letra, mas tem que entender a mensagem. Ah. Voltando àquela coisa da gente entender a mensagem, né? A gente tem que levar sempre em consideração o que a gente está lendo, a cultura daquela época, o que foi escrito. O Livro dos Espíritos tem uma pergunta que pergunta de duelo, né? E, assim, duelo é uma coisa que hoje em dia, né, você fala, duelo, né? Agora, o que tem por trás daquela pergunta sobre duelo, né? Então, assim, então, já que a gente está falando de literatura espírita, só lembrar sempre de quando foi escrito, com cultura que foi escrita, e para a gente sempre levar essas coisas em consideração. Tanto no que a gente está lendo agora, né? O que a gente vê na internet, né? Recebe no WhatsApp, né, Mar? E o que a gente lê na codificação. Tudo isso a gente tem que levar ao contexto, sempre, né? Tem um livro até que o título do livro é o Espiritismo Racista, o Kardec Racista, alguma coisa assim. Sim. Ele se refere aos europeus são os mais desenvolvidos, né? E aí tem uma tribo africana que são os menos desenvolvidos. Mas isso é a visão que eles tinham na época, né? A gente tem que conceitualizar. Como a gente perdoa os bispos lá em Niceia, em 325 depois de Cristo, a gente tem que dar o desconto para o Kardec, né? E de qualquer maneira, se a gente tirar isso fora do livro, a gente só tem a ganhar, né? Só tem a ganhar, sempre. Legal, gente. Eu quero muito agradecer imensamente ao Rogério e ao Marcelo. Agradecer a presença de todos vocês, porque esse curso ele só é possível com a presença de vocês. O Marcelo falou muito da importância da formação e do estudo. E o Livro dos Médiuns está em segundo, e é por isso que a gente tem esse primeiro ano de curso de formação básica, e é por isso que a gente pede que vocês frequentem 80% do curso, porque o ano que vem a gente vai para o Livro dos Médiuns, a gente vai exercitar a mediunidade. E para a gente não cair nas fake news, porque os médiuns também mandam fake news, para vocês terem uma ideia, a gente não cair na fake news do médium, é importante que a gente tenha educação, instrução e tudo mais, tá bom? Então, e nessa ligação, eu quero fazer um convite para todos vocês. Amanhã, às 19 horas, temos a nossa exposição evangélica. E a nossa querida Cris vai fazer a nossa exposição. Estamos felizes com a volta da Cris, vocês não fazem ideia. Até me emociona, quem sabe um pouco da história da Cris, talvez entenda essa emoção, essa guerreira que está aí com a gente na luta, né? Então, estejam aí com a gente amanhã no horário, 5 minutinhos antes a gente começa, para a gente fazer o nosso passe e a nossa preparação, tá bom? Então, nessa conexão, a gente vai encerrar o nosso dia pedindo ao Pai Maior que nos ilumine a todos nós. Em especial, vibrando em muito agradecimento ao Gera, ao Marcelo, que generosamente dedicaram o seu tempo para compartilhar conhecimento, mas que esse conhecimento possa ecoar pelo planeta. Vibrando por todo o planeta Terra, pedindo ao Pai que nós entendamos qual é a função deste momento que estamos vivendo, para que nós percebamos que somos todos filhos e irmãos do mesmo planeta. E nessa mesma ligação, hoje em dia podemos entender de que não há mais ou menos evoluídos no planeta da Terra. No planeta Terra, estamos todos caminhando juntos para transformar esse planeta num planeta melhor. Obrigado, Pai. E permita que nós possamos estar aqui na próxima semana fortalecidos para que a gente possa continuar os nossos estudos. Que assim seja, graças a Deus, uma ótima semana para vocês. E ó, um beijo no coração de cada um de vocês. Gratidão sempre, gratidão sempre. Boa noite. Tá bom? Boa noite. Boa noite. Boa noite, gente.